Beleza, galera? Então estamos aqui fazendo uma manutenção no punho da Intruder, né? E esse punho é o que tem o afogador aqui em cima, beleza? Que é o das modernas, né? Que as antigas o afogador é no próprio carburador, né? Até 2010, mais ou menos. E desmontei, tinha muita poeira, fiz uma limpeza, né? E tá aqui, ó, apliquei limpa contatos também. Apliquei uma pasta de vaselina, aí o pessoal agora vai pirar a cabeça, né? Mas fazer o quê? Sabe, tem uma molinha aqui, ó. Uma molinha aqui. E essa molinha, o que que acontece? Acaba entrando água e tudo mais. Então ela vem, dá um zinabre e ela geralmente quebra. É essa molinha do lampejador aqui, o da buzina também, o da partida, tudo acontece isso. Então eu aplico que dá um pouquinho mais de resistência nela, né? Durabilidade. Eu passo aqui, aplico aqui, ó, uma vaselina, uma pasta de vaselina industrial, tá? Para repelir a água em volta dela mesmo, tá? Protege ela um pouquinho, ok? Agora o restante aqui eu fiz uma limpeza normal, eu desmontei e tal, limpei. A princípio eu apliquei aqui um desengripante, tá? Depois eu apliquei o limpa contatos e fiz toda a limpeza da peça. Tá. Por que que eu apliquei limpa desengripante? Cara, para poder limpar, lavar aqui tudo, é uma boa. Aí você passa depois um paninho, limpa e depois você aplica o limpa contato. O limpa contato, quando você aplica, ele seca de imediato. Então você não consegue fazer uma limpeza para deixar nesse nível aqui, ó, limpo realmente, tá? Olha aqui, ó, bem limpo os contatos, tá? Tudo limpinho. Se você olhar por dentro ali, ó. Então não tem nada aqui sujo, beleza? Aí eu sei que de repente você vai pensar, mas vaselina, ela conduz a energia, né? O óleo desengripante também conduz a energia, você pode colocar, entrar em curto a peça, porque vai funcionar duas, três coisas ao mesmo tempo, porque aqui tem um conjunto de ligações. Então eu vou te mostrar na prática viva que não funciona, não é condutor de eletricidade ou de energia, de tensão, de qualquer coisa, tá bom? Então aqui nós temos aqui uma vaselina em pasta, tá? Nem vou tirar aqui do pote, vou deixar aqui. Olha, os gambiar. Então nós temos aqui, ó, um auxiliar que é nosso multímetro, ok? Nossa, eu coloquei a mão na vaselina, não vi sujei, ó, tô sujando tudo aqui. Ele tá em escala de continuidade. Tá funcionando. Então vamos lá. Vamos ver o que que acontece. Vamos espetar aqui nesse bloco de vaselina. E vamos espetar aqui. Tocou? Não tocou. Então a vaselina não é condutor, tá? De energia, de tensão, de qualquer coisa, tá? Ó. Se encostar nos dois, vai funcionar. Ali, ó, não acontece nada.
Então eu posso aplicar a vaselina na mola ali, que eu não vou ter dor de cabeça nenhuma, tá? Você não vai pôr curto na sua motocicleta. Você pode aplicar a vaselina no borne da bateria, que você também não vai prejudicar em nada. Nada versus nada, tá? Então vamos aqui, ó, esse lubrificante que eu usei ali, né, que para poder fazer uma limpeza, tá? Aqui, ó. O que está escrito aqui? Cabos elétricos. Então, vamos ver aqui. Vamos aplicar aqui um pouquinho. Já deu uma quantidade que dá para a gente trabalhar. Olha aqui que interessante, ó. Ela vai gritar. Tá fervendo ali, limpando, mas não tá gritando, ó. Tá vendo? Então não é condutor. Não vale prejudicar em nada. Deixa eu aproximar bem, ó, pra você ver que tá com líquido ali dentro. E tá. Não evapora tão rápido, mas você evapora lá. Mas ó, não tá. Se eu encostar, vai tocar. Agora, se eu não encostar, não vai tocar. Entendeu? Então tá aí, ó. Tira a dúvida se é ou não é. A única coisa que vocês têm que pôr na cabeça, desligar o multímetro para não gastar a bateria. Eu tinha esquecido o meu ligado. Beleza? Então vamos voltar aqui rapidão. Vamos montar esse garoto aqui, tá? Lembrando-se que, olha, tem uma peça que quando você desmonta, às vezes ela pode cair quando você vira, porque ela fica bem encaixadinha ali. Mas de repente você vai, igual eu virei para fazer uma limpeza, e ela, plim, foi ao chão. Aí se você não sabe aonde que é, você vai falar assim, caramba, e agora, né? Da onde que é essa danada? Vai ficar perdido. Então aqui já vou te indicar aqui, ó. Aonde que ela é? Ela vai justamente aqui, ó. Ó, ela faz uma. Tá vendo? Essa. Você não pode colocá-la assim, tá? Não pode colocá-la assim. Que não, ela não vai nem encaixar, tá? Aliás, você pode até conseguir encaixar apertado para burro, né? Mas tá errado. Essa é a posição dela correta, ó. Beleza? Você vai pôr assim, ó. E vai apertar aqui, pronto. Tá vendo? Só isso, mais nada. Vai fechar aqui, mas lá no coisa, né? Aqui por baixo você vai fixar os dois parafusos, que é um aqui. Lembrando-se que tem essa alcinha aqui, ó, que é para travar o cabo do afogador, beleza? E o outro parafuso aqui na frente. Então, um parafuso maior e um parafuso menor, tá? Então, aqui nós vamos colocar aqui, ó. Muito simples, não tem muito lenga-lenga, vamos lá, deixa eu só fumar aqui, opa, caindo tudo. Então você vai abrir novamente. Parafuso aqui primeiro, o grande, depois o pequeno. Se não tem ordem, você pode pôr o pequeno, depois o grande. O que você não pode fazer é apertar todo um e depois querer colocar o outro. Então você vai encaixar, vai chegar o parafuso mais próximo da peça, sem dar o aperto final. Agora sim você vem e vamos colocar o outro.
que é aqui na frente. Aí ficou firme.